Muito obrigada, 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 muito obrigada. Obrigada, muito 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 obrigada, obrigada, muito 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 obrigada. Muito obrigada, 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 muito obrigado, muito obrigado, muito obrigada, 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 muito obrigada. Assim é, está feito, está feito, está feito. Gratidão, gratidão, gratidão. Se não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe com as pessoas que você ama. Vamos juntos criar mais para o reino de nós, mais leveza, mais possibilidades, mais alegria. Gratidão.